A Central dos Trabalhadores do Brasil, do Rio Grande do Sul, apresentou uma proposta ao governo do estado pedindo uma reposição no piso que elevaria os vencimentos de R$ 1.006,88 para R$ 1.123,30, fazendo com que a reposição do salário mínimo regional seja de quase 11,55% no valor do salário. O presidente da CTBRS, Guiomar Vidor, explica que a proposta de reajuste que deve iniciar em janeiro de 2016 está ligada à inflação, que já atinge 9,83%. Outro fator é o projeto de lei orçamentária da União, que reajustará o salário mínimo dos atuais R$ 788 para R$ 865,50. A polêmica que gira em torno do assunto é a reivindicação dos empresários que não querem pagar o reajuste, afirmando que querem que o governo adote a mesma postura que teve com os servidores públicos, o congelamento dos salários. A categoria ainda afirma que estão sendo prejudicados, pagando uma dívida que o governo não pagou aos seus funcionários. Nesse caso, o exemplo deve vir de cima, mas, mais uma vez, o trabalhador é que fica na linha de fogo, pagando contas e apertando cada vez mais a renda e as famílias.